Oi, Oi, Ju. cuida! Vamos fazer um mousse de maracujá, só usando maracujá, leite condensado e creme de leite. Vou primeiro passar no liquidificador, depois eu coloco os dois cremes. Bom dia, sábado. O que temos para fazer hoje? Lavar roupa. Vou lavar as fraldas do Luigi, que estão todas sujas. E vou separar aqui algumas roupas. Aqui é farda do Isaías. Máscara. Fazer uma limpeza aqui nessa área de serviço hoje.
Olha só, já arrumamos a sala, né, Luíde? Limpei o chão, já passei pano, usei esse uau, dando tchau. Tá varrendo agora de novo. Eu preciso de dica de qual produto usar para limpar a minha mesa. Eu não sei o que usar para a limpeza dela. Então, deixa aqui nos comentários qual produto eu posso usar para limpar a minha mesa. Por favor. Agora eu vou limpar o chão. A Bel tá aqui, ó. Cortando a linguiça. Eu vou limpar o chão. Eu vou usar o pouquinho que ainda tem. Acabou meu sifo. Tá acabando. Eu vou esfregar o chão com essa esponjinha que eu tenho. Que eu já não tô usando mais ela pra lavar a louça. Aí eu vou esfregar com esse sifo. E depois passo o pano mesmo. Porque tá bem sujo, ó, o chão. O chão da cozinha, né? Mas eu já passei o aspirador pra tirar todo o pó. Então tem só mesmo a sujeirinha que fica grudada no chão. Olha só, tá acabando já, mas ó, tem um pouquinho aqui, ó. Serve com a força. Sai tudo.
chegou a hora do almoço. Hoje vamos almoçar macarrão, linguiça. Coloquei uma batatinha aqui pra gente colocar. O Luiz já tá comendo. A Bela também. E o Berg tá ali, mas vem já. Chama o Berg. Vem almoçar. Ei, bonitão, já tem no teu prato. No teu prato tem, Luiz. Cuida. Cadê o garfo do neném? O garfo, aqui, ó. Cadê o teu? Pega o garfo. Pega. Não? Bora, amiga. Bom dia! Hoje é dia dos pais e olha só o mimo que nós recebemos lá da loja. Toque exclusivo! Olha só que coisa linda! Eles trabalham com quadros e mandaram esse mimo pro papai. 4 quadros, 3 são momentos muito especiais e o 4º quadro é a nossa frase, gratidão gera milagres. E mandaram um bolinho, olha só que delícia! Que coisa linda. Vamos já tomar café. O Luiz já tá aqui. Vou fazer café pra gente. E a Belinha vai fazer o quê? Pão de queijo. Vamos já merendar. Né, Luiz? Ontem o Luiz estendeu as roupas, não foi? O papai já mudou de novo os móveis de lugar. Acho que vai ficar assim agora. De verdade, o sofá aqui, aí a TV quando chegar vai ficar aqui em cima e aqui o rack da TV. Tchau, já? Ah, vai ajeitar, né? Cuidado. Isso. Muito bem. Ah, ontem o papai colocou esse negócio, ele tá vendo? Aqueles furinhos. Pro seu Luiz do jogar mais os brinquedos, porque ele já jogou, já perdeu várias coisas. Porque joga e lá embaixo alguém pega. Agora tem esse negocinho aí, ó. Tá vendo? É tipo uma grade. Não é uma grade, ó. Isso aqui, ó. Tipo um negócio de proteção. Uma tela. E o Luiz vai fazer o quê? Vai brincar? De papachô? Tá bom, a gente colocou isso aqui só provisório pra eles assistirem no notebook. Mas aí a TV vai ficar aqui, a TV. E aqui o rack da TV. Pronto, ficou assim, vai ficar desse jeito. E agora eu vou fazer café. A cozinha ficou limpa ontem, né, como eu mostrei no vlog. Limpei tudo, o chão tá brilhando. Aí eu ainda lavei a fralda do Luigi, o Berg estendeu. Vou colocar aqui. Ontem eu fiz um bolinho. Não gravei aqui, mas gravei lá no Instagram. Bolinho de cenoura. Mas acabou rapidinho. Agora eu vou fazer café. Cuida! Ah, veio nessa caixa aqui, ó. Olha só que coisa linda. Ainda tem mais foto aqui dentro. Tem mais foto. Só colocar um quadro. Tem uma, duas. Ai, que coisa linda. Nem tinha visto essa. Duas. Olha essa! Ai, amor, tem mais foto aqui. Olha que linda. Agora eu vou cuidar do café. Olha só o que o papai ganhou hoje. Tá cheio de presente ele. Só que a gente que come, né? Voltei pra finalizar esse vlog que eu comecei na semana, pendurou pro final de semana
E eu mal falei, mal conversei. Conversei bem pouquinho. Fui só fazendo vlog e não conversei, né? Fui na Camila fazer minha sobrancelha na sexta-feira. Foi uma bênção, ficou linda. Limpei também o rosto. Ela fez uma depilação à linha no meu rosto. Tirou todos os cabelinhos, ficou bem limpinho. O Luiz tá aqui. Na sexta-feira à noite, a gente recebeu uma caixa linda lá da Toque Exclusivo, lá da minha amiga Dora. E nesse mesmo dia, ela trouxe um, peraí, trouxe um presente pra mim, esse vestido. Trouxe esse vestido pra mim. Pra mim. E ontem foi dia dos pais, papai. Papai, E ontem a minha amiga mandou, não, veio deixar aqui alguns não, muito chocolate, meta. amiga. Eu queria terminar o vlog, mas o Luigi vai terminar, né, Luigi? Ah, também eu botei aqui nesse vlog um pouquinho da receita do mousse de maracujá que a gente fez, mas eu não mostrei pronto. Mas peraí, deixa eu ajeitar aqui. Deu, ele dá uma mamãe. Mas vou logo adiantar que o mousse fica maravilhoso. Tanto que eu não consegui gravar depois, porque os meninos comeram tudo, a gente comeu muito rápido. O tempo que eu fui na Camila, quando eu voltei, tava pronto. Então a gente comeu, eu acho que foi na sexta-feira. Eu sei que ficou muito gostoso. Então faz na tua casa, que é bem facinho, ó. Leite condensado, creme de leite e dois maracujá. Bate o maracujá no liquidificador com um pouquinho de água. Depois coa, coloca o creme de leite, leite condensado, fica uma delícia. Eu acho que é sobre isso que eu tinha que comentar. O nosso almoço ontem foi frango assado que a gente comprou e arroz. E nós jantamos pastel, mas eu nem vloguei porque o meu celular estava descarregado. E esse foi o nosso vlog. Se você gostou, ah, limpei a casa, né, no sábado, ficou tudo limpinho, tudo brilhando. Já sujou de novo, já tem que limpar de novo. E essa é a nossa vida, graças a Deus. Alegradas, nós limpamos o nosso lar. Vou finalizar por aqui. Se você gostou, não esquece o teu joinha abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da família. Se você for de Fortaleza, de Caucaia, eu vou deixar os contatos dos parceiros, das amigas que participaram desse vlog, que foi a Camila, que fez minha sobrancelha. A Edjane, que veio deixar os chocolates. É lá da De Docinhos. O arroba aqui, ó. De Docinhos. E os quadros vieram lá da loja Toque Exclusivo, da minha amiga Dora. Se você quer adquirir algum desses produtos, ou ir lá na Camila fazer sua sobrancelha. Vou deixar o Instagram das três amigas aqui embaixo. Se você tem uma loja e quer aparecer aqui nos nossos vlogs, me chama lá no Instagram que a gente conversa. Ou se você tem um canal, tá começando, quer ser indicada por mim, eu vou começar a indicar canais aqui. Vou começar a indicar amigas que tenham canais que queiram começar, que estão começando. Vou fazer isso. Então me chama lá no Instagram que a gente conversa direitinho, combina e eu já começo a indicar o seu canal nos próximos vlogs, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau. Vem cá, tá, tchau. Levanta. Levanta. Vai. Essa aqui tá mamando. Dando tchau. A palavra-chave vai ser amor. Se você assistiu até aqui, comenta hashtag amor. Cuida. Vai dar tchau. Beijo. Vai, beijo. Aqui, ó. Levanta, vai. Vai. Beijo, beijo. Beijo, beijo. Aperta.